Ordem, progresso, sua bunda é um sucesso. Vira burra. Você não soltou, hein, Paulinho? Acabou minha amp. Minha amp e meu escudo. Pra armar amanhã pra... pra comprar. Eu vou encher minha vida de amarela aqui, parça. Enche a vida de amarela aí, ó. E não gasta, pô. Tô com X4, X4. Não gasta munição aqui não, viado. Pronto. Ô, caralho. Com a vida toda amarela já, bora. Cada se garante. Mas é no bom, tio. No bom, começou. Bora. Deixa os caras. Puta, mano, pegou meu bagulho, velho. O bagulho pegou, viado. Os caras tava sendo acabar com a minha energia extra. Não dá pra pular, né? Não dá, velho. Puta, que bosta, o cara me matou. Quê? O cara me matou. Esse que é o Freud, né? Eu vou ir camuflado. Tá tirando X1 aqui, hein, parça. Passar camuflado, calma aí, rapaz. Chegando lá na R6, não é? Qual é a linha? Qual que é a linha cocada? A grid? Tô no A8, parça. Desce B8, ela tá aqui no... Ei, aqui beribiru, já. Ei, beribiru, tchau. Tchau. Ordem, tá, progresso, tá, sua bunda é um sucesso. Ixi, olha lá o Dom morrendo que nem merda. Que porra é essa? Tô com nada aqui, parça. Porra. Caraca, parça. Ó, oh, o Barba Branca. Eu tô com o outro. Vai se recuperando aí que eu tô indo no outro. Tô com outro Sting. Deixa vir em mim, deixa vir em mim. Ixi, o parceiro pegou ele lá embaixo lá, hein, mano. Volta pra trás. Isso. Só pra cima. Puta, parceiro. Vai sentido cocada, isso aí. Sobe, cocada, sobe que tá vindo vários bichos. Já sobe. É isso aí. E nós já fez, vamos cortar do F6. Na veia de cima já. E aqui embaixo tem merda, não tem não?
Embaixo, F6. Império. Até Soltou o tudo fim, até já. o final, dá pra matar, Caralho, hein? caiu, mano. Toda hora tá caindo essa porra. Já soltou tudo, já soltou tudo, até o final. Sobe. Sobe, controla o Aí, corto ali, agora cadê o outro? voltar para vocês. Onde nós estava indo? Controlando, já estava indo. Essa peruma, nossa, essa F6, peruma é bizarra. F6. Vai na frente, vocês aí. Eu vou pegar todos os bairros, Iogão. Puxa a cal aí, Iogão. Tô cansado de puxar a cal. Irmão, vamos. F1. No sentido F1 ali, ó. Vê essas beiras aí do D aí, ó. Vê essas beiras do D. Se tiver nave em cima, arrebenta. Nada aqui, hein, velho. Pegar a linha do F2 lá, vamos subir até o A2, mano. Cola ali, ó. Vamos colar até ali, ó, no B2. Aí do B2 nós desce sentido C1 depois, mano. Boa. Vem aqui, ó. Tem nego aqui, tá vendo? Porra, vamos lá, hein? Ah, merda, já. Ó, tem um lá na frente lá que se emocionou, parceiro. Quem é aquele emocionado lá? Quem que você acha? Ele morre ainda, mano. Pega. Até o final, vai até o final. Agora tem um monte de nave, cara. Tava morrendo. Aí, espera aqui, parada. Bota batendo comigo, ela tá morta. Soltou tudo. Até o final. Bota. Boa. MBR ainda. MBR, que delícia, cara. Bora que tá vindo bonde, hein? Aqui, ó. Ih, cara, é camuflê, mano. Tem dois parceiros nossos lá na frente, lá, parça. Camuflê bota, sem bota, querer, bota, bota, mano. Khalid, bota. Isso, volta. O boligão vindo atrás. Só sai do raid. Não precisa bater nele, não. Só sai do raid dele. Isso, só sai do raid. Isso. Sai, Khalid. Império. Todo mundo aí, império. Puta, pode ir lá embaixo. Puta, mosquei, fui mudar de conf, velho. Vou colocar pesado pra mandar a vida pra mim, velho. Boliviano. Mosquei, ó, meu, tá conf. Tô na merda. Caralho, os buligão tá chato, hein, mano? Ah, parceiro, só vai andar de buligão. Hoje em dia é só buligão, velho. Por isso que tem que acostumar, mano. Se eu bulicar, vai ter que atacar, viado.
Eu morri, velho. Olha, no pão. Acordei, gente, de novo. Boa, papai. Acredito que eu dormi, velho. Dormi Oxi, mesmo. não acredito, não vi você roncando, velho. Caralho, tomei um carro bebo de sono, velho. Tá, porra, subiu um monte aí, subiu um monte. Tá, Perum, pega Perum, pega Perum, bate na Perum. Bate na Perum. Eu consigo jogar mais um pouquinho que eu tô bem. Ai, caralho, vou morrer. Buligão, maldito. Nossa, vai que eu ia camuflar a porra do. Ah, tem um peru ainda. Joguei não muito. Chegando, hein? Joguei muito, camuflei. Boa, Paulinho. Nossa, que peru noob. Matei a peru aqui no meio das dois bujão ainda. Vai vir, papai? Vou. Estou indo. Só ajeitando. Estou de uranite mesmo, não estou nem vendo. Ô, Grito, vocês estão? O Khalid aqui, o Khalid tá foda, não ele com o morreu o bujão. Khalid, enviado. Bujão, mano. O bujão grudou ele. Qual grid? Tá aqui na A7. Pra baixo da A7 aqui. E agora, como é que eu faço essa conf aqui, meu Deus? Caralho. E aí, já é? R6 A8. O bujão fica aí toda hora, pá, tomando a tarraqueta. Caralho, agora que meus pontos caíram, mas caiu. Caiu muito. Caiu 4. Caiu só 4. Bora. Subindo aí pro R6. É a grid que vocês estão? Assim. Fazer igual o cabelo já. Esse cara tá tudo acolhido, filho. O que, que é? Aqui, alguém? É alguém? Ó, pingueira. Ó, ó. A5 não tem nada aqui. Travou a barba branca, velho. De novo.
5 é onde, gente? Vocês não estão no A5. Segura, segura a 5 aí. Segura que nós estamos chegando. Volta, volta para trás. Para trás, para trás. Me diz aí onde é que vocês estão aí também. A3, A3, A3. Vem sentido A3. Ó, tem o nosso, o nosso... Quem é o doidão que foi lá pra porta lá? Você viu? Vai até o fim. Vai buscar o... Bate na peru, bate na, mata a peru, mata a peru, até o final, até o final, até o final. Até o final, pula, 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 pula. Pula, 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 pula tudo, pula, pula, pula tudo. Que jeito que pula. Tá batendo os dedos, vai batendo, nos caras que eu tô voltando aí com vocês. Tô batendo, Paulinho, não para de bater não, puxa o escudo dele, Paulinho, puxa o escudo. Aí. Chegando, tô voltando. Já era, para aí, repara. Pode parar e reparar, Paulinho. Pode parar aqui. Parado já. E aí, mano. Paulinho, você só vai vir batendo no cara de X4 ou X3 quando o seu entrance estiver ligado. Quando sua entrada não estiver ligado, você vem puxando o escudo. Rapaz, tô mandando convite aí. Não dá. Puta, não vai, que bosta. Não, é bom que o papai tá na grid com nós, ele tá no. Tá na cal. Tira o Khalid? Não, tira não, pô. Senão não, o Khalid não. Vai ficar todo mais perdido que tá. Tá lá embaixo no D5, ó. É doidão, cara. Eu tô escutando, pô. Vamos sair daqui, pelo amor de Deus. Vamos. Tá com nada aqui, parça. Vamos lá pro E6, mano. Não, sai daqui dessa da onde eu tava parado ali, cara. Tomando bata do lado dos bancos, viu? Vai, Gão, chama o Gão. Vamos pegar ali, ó, o C5 ali. Vamos pegar o C5 e ir até o D6. É do D6, nós vai sentido D1, mano. Até o final, lá no D1, mano. Ó, aqui tem algo parado, aqui, ó. Vida toda amarela, parça. Puta, parça, se eles viessem junto, dava pra nós matar. Agora não dá mais, não. Já era. Dá. Dá não, não dá pra tirar toda a vida amarela não, tirei metade da vida, o cara tava com a vida toda amarela. Vambora. Caralho. Eu só tô entrando em desespero. Bora D7 aqui, ó, D7 pra pegar o D... aqui, ó. Tá brigão. Querendo. Não, sai da F7, porra. Nada aí não, viado. Não vai matar nada aqui não. Bora pegar a F1 ali. É em cima aí, ó. Deixa eu passar uma peru, viado. Vocês deixaram passar, velho. Pouquinho pegou. Puta, mano. Embaixo. Não, daí brigão no vídeo. O bujão tá ali. Cocada, só tá acertando só meu míssil ainda, mano. Até o final que tá aqui, vai morrer, já soltou tudo. Tá de pesadela. Soltou em, continua até o final. Sobe. Subi e fui. Com o YouTube Music Premium, você pode ouvir mais de 80 milhões de músicas oficiais. Sem anúncios. Vou morrer. Você ouve a música favorita... Porra, nenhuma não, parça. Esqueci, tá com o Gão, caralho. Tá louco? Vai morrer o quê? Rapaziada, eu vou deitar um pouco aqui que eu tô só o pó, velho. Não. Tá doido, rapaz. Vai morrer. Aproveitar que o Mike dormiu pra eu dar uma cochilada aqui, senão depois eu acordo, eu tô fudido. Tem que me falar. Dá uma cochilada aqui. Firmeza, rapa. É nóis, Paulinho, boa. Bujo, valeu. Dele. Foi a grid. Quanto estamos? Eu tô no R5 aí, tentando ir pra aí onde vocês estão. Estamos claro, mano.
Um monte de nave, pai. Tô com um monte de nave aqui embaixo. Socorro. Socorro aqui embaixo. Socorro. Embaixo aí? Consegue pôr R5? Não dá, pô. Tô com uma xing aqui. Só tá uma xing. Tá atrás de mim aqui. Quem tá aí no C8? Então, vai. Tô pulando agora. Tô pulando aqui. Você tá o quê? F1A? Pulei A8. Eu tô no F4. Certo. Consegui. Consegui. Tô indo pra aí. Tô arrastando. Tô arrastando. Ih, você tá lá no F2, viado? Quem tá aqui parado no B8? É o carinho de chapando, isso que é foda, puta, mano. Puta, viado. Vim aqui pra cima, mano. Tô indo aí sentido você aí, velho. Sentido C1 aí, mano. Tô indo pro C5 aqui, pro sentido aí. Peguei MIBR, MIBR. Vem na reta, vem na reta. Vem na reta, parça. Vem na reta, parça. Morreu, hein? Cadê você, viado? Você pulou? Correndo, caralho. Volta, Khalid, volta, Khalid, porra! Tem que me falar grid, gente, que eu não tô no grupo de vocês, eu não consigo ver vocês. Ixi, nós tá aqui no portal do A1, mano. Vem pra mim, desce pra cá, vem descendo pra cá onde eu tô. Vai descendo pro F1. Caralho, tô aqui no com o Khalid, pai. Eu tô vendo, desce pro F1. Mas tá R5. Eu tô sentando R7, cara. Eu tô no F1, cara, desce aqui. Não, não dá, o Khalid então... tá indo pra base dos caras, parça. O MIBR tá atacando ele, porra. Sair ainda, cara. Eu sou foda, mano. Vem. Tô com você, tô aqui com o F5 aqui. Quem é esse daqui? Matamos o MBR já. Tia, vem aqui. Vem aqui. Otários, achou que eu ia morrer, vacilão. Meu Paulinho. Vamos tentar o Papai Smurf. Tem que dar o grupo pro Papai Smurf, mano. Nós tá R7, Papai Smurf. Você consegue vir pra R7? F6? Aqui, ó, descendo aqui, mas já vai ficar pro tal. Eu consegui vir aqui pro R7, A5. Sozinho aqui, aqui embaixo, aqui ó. Aqui, ó. O cara me atirando aqui. Essa porra tem vida pra caralho. Tá vindo aí, ó. Pega. Pera aí. Vou montar o horário pra vocês. Tá em que grid do R6, Papai Smurf? Não, já tô no R7. Fala grid do R7 aí que nós vai. Nós tá aqui no B6 do R7. A chama. Pega. Pega de baixo. Juiz. MIBR. Foco. Foca MIBR. Khalid. É o de baixo, Khalid. É sempre BR, Khalid. Porra, Khalid. Você é foda, pô.
Afasta, afasta, sai daí, sai daí, sai do portal. Manda quem que tá ali do grupo. Quem é? É o Gão, manda. Muda o grupo, manda grupo pra fazer mais filme. Mandei, mandei. Tá, tá. Ele tava na cara. Gente. Dinheiro, dinheiro, vamos lá no dinheiro, vamos lá no dinheiro, dinheiro. Nada, nada, nada aqui, nada aqui. Mentira. Aqui, chegue, chegue. Que estranho, hein, parça? Uhum. Muito perto da base, velho. Quem tá lá na base é. Ó. Vem, papai. O cara, quem é? Vai, vai, vamos, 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 mata, mata. Muito nem mata, vamos. Bota a bomba, bomba. Puta, eu sou tipo de shield, mano. Nada a ver, velho. Que é foda pelo teclado, velho. Ei, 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 ó. Fudeu. Tá na merda, tá na merda, tá na merda, tá na merda. Vai tentar portar, vai tentar pular. Pulou. Em cima, hein? B5, B5 eu vi rápido ali, hein. Abertos. Vamos ficar aqui no A5 um pouco? Acho que é aqui, ó, que vai. Não, aqui tá muito perto. Não dá pro cara correr, não. Você me deu isso aqui, ó. Tinha um mapa aí, ó. Não corre nem pra lá, nem pra cá. Muito guloso, viu? Você é muito guloso. Oxi. A gente tá monstro, hein? Vai tomar free ban já já ali que o cara tá falando. Vamos lá, velho. Vai, papai. Pega, pega, vai. Peguei. Okay. IBR, hein? Baixo, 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 baixo. Bujãozinho. Biscoitão, biscoitão, biscoitão. Oh. Pô Royal. Biscoito de Pô Royal. Vocês são foda. E a vovó faz. Aqui, ó, 5, 5, 5, pera, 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 aqui, ó, 5. Pô, filha da puta, é vinho. Aí. Vinho ainda, caralho. Aqui em cima. Não vai dar muito.
Ixi, conseguiu pular, viado. Embaixo, embaixo. Peru, peru. Ah, não, tá no portal, velho. Pra ficar no nosso lugarzinho, filho. Ali é a boca. Passando uma sting, hein? Larga, larga, larga isso aí, pelo amor de Deus. Que sting aí, vai, meio BR, meio BR. Tá outro vindo aí, ó. Tá, aqui, aqui embaixo. Vem. Bastando. Agora sim, ó. A gente começou a se separar, olha a merda que tá dando. Tá dando pegando o seu. Aí, ó, o que é que tá dando. Ô, MBR lá, mano, correndo na merda? Deixa eu correr, hein? Gente, a gente tá separado. Não sei se você já pegou, perceberam. Bota pra trás aí. Porra. Você, Dom, tô com você. Vai nele que eu tô indo nele. Não, Dom, não, não. Muita base, muita base, muito aberto. Bota, bora, Dom. Bora, bora. Não dá, parte, cê é louco, mano. Morreu. Vocês são foda, separa. Um grita de um lado, outro grita do outro. Caralho. Aí, pronto, aí ó, o que é que dá? É todo mundo aí, ó. Pois é, porra. Parece que eu tô aprendendo a jogar hoje. Merda, viado. Agora vai ser merda, mano. Não, tô passando a noite inteira fazendo merda, tô só ouvindo. Um grita pra um lado, outro grita pro outro e morre todo mundo. Eu tinha que, mano. É, eu acho que agora nós tem que dar um rolê no E6, tá ligado? Porque nós tá muito manjado lá, o chat lá, tá muito blá blá nós lá, ó. O Khalid, ele é muito palastrão, parça. Um é seis. Seis é sete. Pegar mais um cafezinho, pegar um cafezinho aqui, amanhã, parça.
É. Formar aí, vamos trombalar. Vamos lá pro E7. É SLK aqui, ó. Vai tomar bala, filho. É se fudeu, vai ser de cara. Nossa, que presente. Sim, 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 sim. Pula, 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 pula. Portal, pula. Isso. Ixi, papai. Isso. Mata, mata. Vai. Usa tudo, não. Aqui, aqui, aqui. Tem algo para lá. Aqui, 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 ó. Na merda, na merda, na merda. Na merda, parça. Puta, não tô acreditando nisso. O cara vai sair vivo. Vai. E a gente morto. Olha o tanto aí. E do papai? Ah, tá de boa aqui. De boa porra, tchau. Eu matei uma ainda, viado, você é louco! Vindom, vindom! Nossa, consegui camuflar, viado! É onde, Dom? Vai vir pra cá? Uhum. Ah, tô aqui no A8. Eu também tô camuflado, tô no A8. Nossa, essa é louca, juntou um monte de nada. Tá no A8? Fica aí, vou dar um rolê com a minha. Eu tô logando na minha da hora. Pra ver onde tem umas naves. Nada. Tem que estar tudo em cooldown, entrando, fast repair, caralho, mano. A Império J. Pô, pensei que ia morrer agora, velho. Você tá na 8, cocada? Vendo aí. Império J sem vida. Nossa, deu maior trabalho aquela Império J. Anda, grupo. Vamos. Na tiki-tiki-pi. Meu, tá conf, tá só. Achei que eu ia morrer se não vi como é que ficou. Não, cara, os caras me amassou, só tem imp no último, mano. Nossa, de maior sorte. Vi uma caviar contra mim, peguei e fuzilei aí, ó, par, só isso? É louco, qualquer que nós ganha de presente? Pesada. Bom, ai, caralho. Larga, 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 larga. Tá fazendo portal. Sai, sai, vem pro F1. Esse tava tão emocionado. Tô arrastando. Repara aí.
parado, só falta escudo. Aí tem gente vindo aí, ó. É um rider. Algo descendo aí, ó. Outro rider. Acho que é algo, hein. Não é não? Uma peru aqui, falta. Ó. Eu fiquei. Ih, caralho. Boa. É que você clicou no bicho, velho. O analógico agora atrapalhou, mas eu acho que não vai. Larga. Oxi. Porra, é essa? Aqui. Descendo cortado. Sting. Boa. Acabei que eu não coloquei pesado, ó, mano. Eu tinha ficado pra trás. É, parça. Eu coloquei pesado. Eu tô vindo na pesada, mano. Tô na pesada. Fica na leve, mano. Pra você clicar pra eu ficar na pesada pra dar o dano. Eu tô tentando toda hora voltando pra trás, mano. Aí descendo com o cara. Pega. Ai, que maravilha. Consegui, parça. Olha que merda, que bom, hein? Ixi, o cara pulou. Pulou o portal. Tá vindo aí, ó. Pega embaixo aí. D5, desce. D5 lá, ó. Tem um clicado em mim, ó. D6. Isso. Eu pego o G. Já, tá cheio de vida. Ela tá clicando em mim, a filha da puta, mano. Ela tá passando a grid dos caras. Ah, velho. Embaixo, você viu? Tá descendo um encocado. Descendo um fumando. Te regalamos una prueba de YouTube Premium. Meio estranho. O cara pegou o bagulho lá no B1. Ô, você tá com pele, parça? Game pele, em vez de voltar pra base, voltou pra cá correndo. O pedra é luxo. Tô sem pedra, filho. Tô sem pedra desde as 7 da noite. É de luxo, hein, viado? Tá descendo, tá descendo. Pega. É a mesma Império que subiu. Essa porra aí é boot. É boot essa Império aí. Foi a mesma Império que o mano pegou aí agora. Sério? O mano tá fazendo push e viu que nós viu aqui no seu parado aí, ó. É sua, hein? Tô pesada. Não, se quiser ficar na leve. Se for Império, pode pegar de novo. Porque mesmo Império já acabou. Aí, ó, tá descendo, ó. Xing, na pega. Na merda. Boa. A de Xing, Império, pode pegar. Só Asperon e aí eu já vou conseguir. Tá, porra, os pontos. Nossa, Maria, hoje os pontos vão explodir. Big. O cara que tá vindo camuflado agora, viado. O cara tá vindo camuflado, pô, cara. Aí, aqui. Aí, esse eu tive que pegar, né, que o mano tava aí. Olha o outro aqui descendo, ó. Subiu. Subiu. O cara foi ligeiro, viado.
Aí descendo, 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 meu cara. Pega, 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 pega. Ai, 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 ai. Oh, tá. Nossa, que o cara pula, pula, que o cara pula, pula e camufla. Camufla, parça, camufla, camufla. Arrupa, o cara, arrupa. Não, nossa, parça, camuflei. Quando eu pulei pro efeito, o cara pisou do entre e camuflado. Filha das puta, mano. Foi forte, né, velho? Essa adrenalina, né, parça? Ah, pô, o cara veio com a maior raiva do mundo, velho. Onde apareceu toda aquela xinga ali, mano? Ah, porra, mano. O cara ficou bravo, viado. Mas eu deixei a outra no eco aqui na merda, viado. Ai, velho, esse cara tá bravo. Esse cara tá bravinho. Vou voltar, cê é louco? Com vocês aqui no PVP. Cadê? Nós tá no 7, hein? Pois é, eu tô aqui no PVP já esperando vocês. Boa, tamo chegando. Ai, caralho. Foi, hein, velho? Tá bom, pegamos kill pra porra ali no 7 agora. Nossa. Eita porra, quer nave batendo aqui ou não? Tentando em você aí, parça. Chegando aí, você tá morrendo, velho? Pulou, covarde, mano. Me amassou, velho, olha a minha vida. Tô. Aí, ó. Pula de volta. Pega o... Que essa porra fez, velho? Tá pro portal? Ele pulou pro lado antes. Tá, vamos pegar do outro lado. Vai pular. Puta, fica aí, Gal. Fica aí pra pular. Puta, mano. Puta. Desceu. Caralho, que porra, hein, mano. Moscada. O cara pulou pra cá miado, mano. Na hora que eu pulei, eu consegui clicar nele, velho. Caraca, mano. Mas ficou uma peru lá, mas a peru eu acho que não conseguiu pegar, não. Tamo chegando aí, papai. Mano, tô com 525 bangalheiros aqui. É, eu vi, tinha um monte aí, velho. Deve ter soltado o Emp. Me dá grupo. Vai encher minha vida aqui de amarelo. O Khalid bugou o grupo. E vão pra qual? Quer voltar na A? Quer voltar lá ou quer ir no R7? R7? Vamos na... Se ou quer ver? Aí, ó, vamos pro Solar. Foi pro Solar. Eu cliquei aqui pros dois. Foi pra Solar, né? Todo mundo foi.
filho da puta. Puta, aqui, batendo em mim. Corno. Droid. Puta, aqui, papai. Tô no B6, tô no B6, hein? Quem tá C6? Eu não consegui pular, o cara não deixou. Ele tá vindo camuflado. Aí tromba nós no A8. Olha o cara aqui de novo. Vem por cima, faz o contorno por cima quando chegar perto do portal. Vem camuflado, aí você vem pela linha do mais ali, ó. Ah, tá de boa. O cara quer porque quer frescar. Eita. A8. A8, lá em cima. Lá em cima, ele tá camuflado, papai, tá camuflado. Não, mas vocês estão no R7 ou S? R6, você tá certo, é só vir no A8. Mas tá R6. R6 A8. Boa, boa. Bom nome de vocês. Eu caguei tudo verde agora. Comi bolacha de melancia. Pra aqui, né? Não, panko. Verde? É. Uma dor de barriga me deu agora. Vamos. Que é gostoso o bagulho, meu caralho. Não ouvi falar, não, velho. Na frente aí, pô. Na frente aí. Vai, papai, pegando as aqui embaixo, aqui, acho que é nada. Não é. Então, vamos aí, ver B1. B1, vai perto do portal, não. Ah, cara, não, senão eles vão saber se nós tá aí, velho. Larga. B1. Não soltou ainda. Nem precisa. Avial. MBR. Puta, mano. LBR. Aí, viado, vocês vêm se nós ia pegar uma peru linda aqui agora, viado. O cara não ia correr, não. Não tinha como, não. Pode subir, pode vir. Cadê? Quer tentar? Tem um descendo esse pai, hein? Se não. Tem aquele clã buceta aqui, ó. É, tô aqui no B2 aqui, na treta aqui com os caras. Não, pra que eu não? Vai pro C1, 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 vai pro C1. Pegou, Gão. Eu não dou mais rage. Aí, tô travando. Tô morrendo nessa parte só. Que merda, hein, mano. Tem que camuflar a porta, sai lá! Oh! Menino! Ah, tô voltando, hein. Olha onde vocês estão. B2. Ah, parça, me fodi ainda nessa nave aí, hein, viado? Você tá pior do que o Leandrão, você tá separando demais, filho. Na hora que precisa, você não tá perto. O que que é o MBR aí, parça? É o MBR aqui? A nossa lata? É aqui, vixe, agora deu merda aqui, hein, parça?
Jogar com energético aí, ó. Com energético. Liga energético. Eita porra, é pra caramba, hein? Corre, cocado, corre. Tem uns 1000 BR em mim, hein, cocado. Tô sentindo C8, tô sentindo C8. Tô com 2000 BR em mim, hein? Sentindo C8. Quem tá comigo aqui, ó? Bota, bota pra mim. Rapaz, vai. Vem, papai, vem com nós, volta, volta. Tira a mira dos caras, tira a mira dos caras, tira a mira dos caras. O cara vai vir querendo vir na pilantragem. Tô indo pra matar nós. Tão clicado nos caras, tão não, né? Não. Beleza. Vamos ver aqui, se aqui no 8 aqui tem alguma coisa. Sempre no 8 tem as navezinhas paradas. Aqui, aí em cima, aí, ó. O que é? Angolim. Aí, aqui, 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 aqui. Desceu o banco, hein? Na merda, dá pra morrer. Essa morre, hein, velho? Ai, caralho. Caraca, viado, ó. Porra, hein, mano. Se tivesse falado um pouquinho antes, nós já tinha pegado ela, quando eu falei. Eita, essa na merda aí, parça. Essa não morre, linda. Essa aqui dá... É bom, tipo, não. Em cima aí? Ah, outra aqui em cima. Pega! Fuzila, tem que fuzilar mesmo. Vai morrer, parça. Deixa eu estar aqui. Ixi. Sobe, sobe, sobe. Mano, você tá fuzilando lá. Cara, enviado. Pedra, hein? Olha esse bagulho de pedra aí, hein? Vai nessa, tá. As duas em pé não tinha passado não, as duas. Se tivesse com pedra. Tá, pô, camuflou alguma coisinha, não foi não? Ah, não. É o lag mesmo. Apareceu o ponto vermelho aqui no meu mapa e sumiu do PDN, do nada, puf. Falei, o cara camuflou. É, tá ligeiro com nós, show. Aqui, aqui em cima, em cima, em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Ah, nossa, ó. Opa. Patu. Tu conta como o quê? Nada. Quer matar só o mag dele. Eita, pô, assim. O tchureão. Yeah. Gente, aí. Lá em cima. Não. Magneto. Não. Magneto. Embaixo, baixo, baixo, embaixo, baixo. Baixo. Fuzila. Pera, pera, ó. Pô, foi errado, bom. Perto do portão. Roubando carro aí, né, Dom? Desgraçadinho. Lá de cima. Você é doido? Eita, pô, tem carga lá, velho. Caralho, o que eu peguei aqui? Certo, certo. Vamos B1, B1, hein, gente. É B1, não é lá no portal não, hein, velho. Pegar essa linha do B aqui, vamos lá pro B1. Pegar colado aqui, ó, que você pegar a mesma nave, morre. É, isso mesmo. Pegar já pra cá, ó. Pra baixo, você vai... Aqui, aqui em cima do B2 tem, tá vendo? Já vem, ó. Que lindo. Nossa, Império, hein? Essa morre, hein, parça? Se for até o fim. Pegar Império, Império aqui embaixo, embaixo, tá outro Império que eu tô. Tá na merda, parça. Essa morre lindo. Essa vai morrer lindo. É sua, filho. Tem outro, outro na merda, outro na eu, merda. MBR. Prejuízo na merda. Prejuízo na merda. Volta, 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 volta. Tá pegando outro apelo no pin aqui, outro apelo no pin. Ai, que delícia aqui, cara. Os caras tá vindo, os caras tá vindo, parça. É isso que eu tô dizendo. Os caras já tá vindo. A gente tá muito. Dá uma chaperu no bin ali, mano. Chaperu no bin aqui. Vem, vem, vem. Volta, volta, afasta. Agora afasta. Sem pressa. No BTG Pactual, você acessa CDB seguros e rentáveis para o seu patrimônio.
Encontre prazos e rentabilidades exclusivas de um banco sólido com 40 anos de mercado e reconhecido internacionalmente. Dê um BTG nos seus investimentos. Aí, ó. Peguei essa linha do D aqui, ó. Vamos até o D6 lá. Aqui é negro, não tem não? Tá bem no portal mesmo, hein, velho? É, tão puxando os bichos. É, olha onde esse cara tá. Tá vendo lá embaixo? É, bem na pontinha vendo, mesmo, velho. Deixa quieto, deixa quieto. Fazer o mesmo trajetório lá, mano. Pegar a linha do B ali, agora ali, ó. Subir até a linha do B. Vamos pegar o azão lá, né? Vai que tem algum no cantinho lá. É barato nós ir lá depois pro E6, hein, mano? Uhum. Pô. Ficou estilo G1. Aqui o gigangue, hein? Vamos fuzilar, fi. Não. Oxe, o bagulho na merda, gente, sem escudo já. A porra morre, cara. Voto. Pô, já não vira pegar, pá. Só se tiver sem vida, mano. Ou muito longe do. Não, deu sorte que vem umas outras impérias, senão ele ia se fuder, parça. E aí, merda. Olha os caras vindo, Sting. Corre portal lá de baixo, que o bagulho azedou. Ixi, o papai vai morrer desse jeito, vai não? Tá nada, papai tá suave. Já tá tentando colocar nós pra correr, ó o bolão, vai correndo lá pro portal do F8, hein, mano. Mostra nós que bagulho azedou. Quer camuflar e ir lá pro A8? Não, tem que camuflar, gastar a camuflagem. Ô, oh, é só dois. Sobe. Sting. Todo mundo é Sting. Sting que tá em mim. Isso, vou soltar aí, pipa. É Sting mole, todo mundo é Sting. Olha com o cara atrás de ti aí. Fudeu, trouxa, vai. Quer pagar de machona? Jogamos muito agora. Boa, isso aí, mano. Certinho. Aí, vamos lá pra linha aqui, ó. F5 aqui, ó. Perto desses portais, não. Vai dar pra nós pegar lá de novo. Recupera aqui um bolinho de vida. Recuperar a vida aí? Tem alguém aqui? Um bolinho. Já foi. Aí correndo em cima. É banco? É. Ah, então nós pegar ali, ó. B3 sentido B1, mano. Que nós vai pegar umas navinhas ali em cima, ó. Um sentido B3 ali, ó. Não vai muito pelo cantão. Pra... Nós pegar B1 já descendo pra baixo. Aí, ó. Então B3 aqui, ó. Parou aqui, ó. Aqui tem uma nave, ó. Deixa eu ver. É, não. Então B1. Vamos B1, vamos. Vem em cima. Isso, aí, ó. Aqui é os canal, velho. Esse daí vai morrer, parça. Vamos até o fim. É MBR, mano. Foda-se. Até o fim, até o final. Porque agora não é pula. Voltou. Fudeu, foi fazer essa maravilha. Volta pra trás já, hein. Isso, descendo. Volta pra trás. Sentido B3. Todo mundo, B3. Pra nós já pegar sentido B1. E os caras lá do B não viu nós. Sentido B3, certo? Tá aí, parça. Todo mundo junto.
Vamos sentido B1. Aqui embaixo, aqui, aqui embaixo tem, aqui embaixo, ó. Puta, mano. É um bujão, deixa quieto, deixa quieto. Tem muita vida. Bujão, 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 verdade. Vai, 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 vai ser certinho. E não, tem nada aqui não, parça. Onde os caras tá, ó? A maioria onde tá ficando, tá vendo? Ó, cocada. Aqui, ó. Essa perunzinha aqui, ó. Pega, pega, peru, peru, peru. Pega e pula portal, hein? Mata e pula. Essa nós mata, hein? Vai morrer, vai morrer. Vai morrer. Pula, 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 pula. Não deu pular, não. Não deu pular, não. Não, tô voltando aí, tô voltando, tô voltando. Vamos voltar pro papai, volta. Volta? Você tá indo pra cima, viado? Volta. Peguei MBR, peguei o venezuelano aqui, ó. Aonde, Igão? Você vai fazer a gente morrer, filho. Vou não, parça. Vem, vem, vem. Que pariu. Vem, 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 papai. Pula, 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 pai. Tô lá pegando a mãozinha dele, calma. Vamos aí. Vamos lá no papai, vamos lá no R7, R7. Ajudar o velho atravessado. Vamos, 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 vamos. Já tá por aí. Pula, papai. Pula não, pula não. Cadê o papai, viado? Tô aqui na R7. Tá, tô levando uma peru. Vem, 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 vem. Tô arrastando, tô arrastando. Pula, cocada, pula pra pegar peru. Deixa eu pular. Agora não vira, agora extingue, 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 extingue. Papai, volta, volta pra trás, papai. Extingue, extingue. Minha vida. Tá na merda? Fala. Tá, tô indo com vocês aí, tô te trombando. Cadê vocês? Tá B6? Tá B6? Você tá de qual grid aí? Tô aqui, pai. Tamo aqui, tamo aqui. Não, eu camuflei que tinha uma Sting em mim, pô. Olha meu ataque aqui, aqui, eu peguei. A gente já separou de novo. Mantenha a calma, papai, mano. Ela morre, hein? Ela morre, hein? Tocou pesada, morre, hein? Ó, tem a peruma atrás da gente aqui. A peruma tá atrás da gente aqui, ó. Correu, filho? Aí, aí, ó. Não, não. Ó, na merda, na merda. Mas já era. Você viu em cima rápido? Bora lá na Cracolândia, lá na Cracolândia. Ó, tem um clicado em mim que tá descendo lá, ó, C4, ó. Desce um pro C4, desce vocês dois, C4. Vai, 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 tá lá no C3 ele. Vai, C4, papai. Pode ir, pode ir. C4, C5, D5, D5. D5, D5. Embaixo. Embaixo, já desceu, embaixo, já. Embaixo. É esse mesmo, vai, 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 vai que eu vou franquear. Vai que eu vou franquear. Perou. O que essa porra fez? Ah, quem parte? Mais um pouquinho nós matava esse cuzão, hein? Quero ver um clicado em mim, viado. Aí, aí, que peru, peru, peru. Eu morro, hein, parça? Deixa pra mim. Coloca a pesada, coloca a pesada, coloca a pesada. Ah, mal. Vai que morre, vai que morre, vai que morre. Que sorte, mano. Sifão, sifão. Pô, aqui tá tendo umas peruzinhas, mano. Aí descendo aí não é algo, não? Sifão nada. E no meio ali, tá tendo umas navinhas aqui, hein, velho. C4, né? Tá aqui no espaço, né? Uhum. É? Vai esperar os calangos. Aí, parça, aí, ó. MBR, MBR, MBR.
Consegui pular portal. Vai adiantar não, vai adiantar não. Seu destino é morto, seu destino é morto, seu destino é morto. Sim, sim. Sim, sim, sim. Peguei, peguei, peguei. MBR, MBR, não, peru, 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 peru. Peru, cara. Tá porra, mano. Peru na merda, vai, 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 até o fim, até o fim. Até o fim, até o fim, até o fim. Pega, Sting, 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 Sting. Desce a batalha pra trás, isso, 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 isso. Batalhão desse jeito, vai, só corre. Puta, papai morreu. Papai morreu. Jogou muito, papai. Tô indo em você, tô indo com você. Passando uma peru, tá com nave aí? Tô, tô pra esquerda. Vem, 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 vem em mim, vem em mim, vem em mim. Vem que nós pega ela. Que vem na merda. Vou tomar um café e pegar um cigarrinho, fica aí. Peguei, peguei, tá em mim agora, só voltar. Vou botar. Tô indo. Fuzilar, fuzilar. Tá na merda, tá na merda. Pulou. Peguei. Bota, vai, vai, batalhando pra trás, batalhando pra trás. Isso. Vai, Dom. Agora eu morro, hein? Agora eu morro, hein? Ai, caralho. Ela não deu pra segurar, viado. Eu morri também. Louco, filho. Tentando nave pra caramba. Qualidade. Porra, mano. Tudo bom, velho. Muita nave. Tá? Puta. Fechado com chave de ouro.